Alô, turma boa do canal Ave Mais, muito bom dia para você ligado aqui no Acorda Vascaíno. O Acorda Vascaíno, todo dia cedinho, 7h30 da manhã, a gente está aqui para bater aquele papo, para a gente conversar, para a gente trocar uma ideia. E hoje a minha ideia é um pouco pelo lado cabeça, psicológico. Tem certas pessoas que colocam aqui embaixo, poxa, todo dia você vem aqui para dar uma lição. Ninguém está aqui dando lição nenhuma, amigo. A gente só tenta fazer o papo ser mais agradável, porque se às 7h30 da manhã eu vier com um papo muito sério, ninguém rola. A gente tem que fazer uma resenha. E as pessoas são tão agressivas, as pessoas às vezes são tão desmedidas naquilo que falam. Cara, se você não gosta daquilo que eu falo, não tem problema nenhum, cara. Só não vê. Só não precisa deixar a mensagem agressiva, grosseira. Isso aqui é um esforço, cara. Eu estou gravando isso aqui na madrugada. Eu podia muito bem não querer, mas para mim é um prazer estar aqui e dividir com vocês esse espaço. Então, mais uma vez, eu só quero pedir a vocês, dá aquela curtida, pega esse link, espalha aí pelos seus grupos de WhatsApp, de Telegram, de Facebook. Se você gostar, muito obrigado, deixe seu comentário. Se você discordar com educação, deixa também seu comentário aqui. Olha, eu já tive uma fase que eu me aborreci tanto com isso que eu preferi deixar comentários de 1, 2 minutos, mas por conta das pessoas que pediam, eu voltei a fazer um comentário. E eu quero que esse espaço aqui nosso seja um espaço que a gente possa trocar ideia, possa trocar informação. Eu já tentei fazer comentário no canal Atenção Vascaínos durante a pandemia, aqui mesmo em alguns momentos, e agora parece que vocês se acostumaram, sentem falta quando eu não venho aqui ou quando não trago um tema. Então, eu quero agradecer a muitos de vocês e aqueles que não gostam, só peço isso. Não gosta, não precisa me agredir, não precisa fazer nada assim, sem educação, sabe? Eu acho que é uma coisa. Outra situação, muita gente falando do som. Gente, o som não está ruim. Há uma aparelhagem que eu comprei e que foi testada pelo pessoal de bastidores aqui do canal da Carretel. O som é ótimo, o microfone é perfeito. Na verdade, é algum problema muito mais nos aparelhos de vocês. Pode confiar em mim. Não há um problema no meu microfone. Muito pelo contrário. Se eu invisto, compro um microfone novo, tenho um computador novo, tenho uma tecnologia, não pode estar dando problema, tá? Então, só para a gente esclarecer. Dados os recados, eu queria falar com vocês sobre um tema que eu sei que pode causar polêmica. Ontem foi um dia que, acabado o news lá no canal Atenção Vascaínos, eu vim aqui para minha sala, resolvi até hoje gravar aqui da minha sala, comi, jantei, comecei a ver minha televisão, e quando chego aqui, tá a minha esposa e a minha filha vendo os pênaltis da decisão da Copa do Brasil entre o Flamengo e o Corinthians. E eu parei para ver, porque, assim, honestamente, claro, a gente para ver porque eu gosto de futebol, mas eu já estou tão nesse clima já de Vasco, de dia a dia, de informação, de pensar no dia seguinte, que é claro, eu também não posso me abster, porque é a minha atividade, eu preciso entender um pouco do que está rolando. O meu mundo é o Vasco, mas há um mundo além do Vasco. A gente precisa entender os demais, até para a gente ter alguns parâmetros. E vi as pessoas angustiadas depois do jogo, com o Flamengo campeão da Copa do Brasil. E no nosso grupo de WhatsApp, que é ótimo, é um termômetro fantástico, pessoas chateadas, tristes, porque o rival ganhava mais um título, porque o Flamengo era campeão, porque o Vasco não podia estar nessa situação, porque aí bate aquele ranço de anos e anos e anos do Vasco tendo que se contentar, como por exemplo agora, daqui a 2 dias, disputar com o Criciúma uma partida importante para tentar voltar à Série A. É aquilo que a gente já conversou há muito tempo, o Vasco perdeu o bonde da história em algum instante, e várias pessoas discutem que instante foi esse, mas foram vários instantes, instantes de más gestões, de erros em campo, de erros de contratações, de desvios, de falcatruas, de desinteresse, de promoção pessoal, enfim, foram vários os momentos que tornaram o Vasco refém desse momento. Mas eu queria fazer uma reflexão com você, que de alguma forma pode estar chateado, tem gente que vai dizer que não está nem aí, eu estou assim, eu não estou nesse momento assim, não estou chateado, eu vou ser honesto,
Quando o rival foi campeão da Libertadores em 2019, se eu não me engano, aquele jogo com o River Plate, foi um dia que me machucou muito pela circunstância, né? Porque a gente não imaginava que o 2020 fosse tão ruim para o Vasco e o 2021 fosse tão ruim. A gente tem sofrido muito, a gente tem sentido muita dor, a gente tem sido muito humilhado como torcedor. Eu ontem tive um rapaz, se eu não me engano, Alessandro, nosso grupo, que falou uma grande realidade. Eu estou cansado dessa nossa realidade de futebol. Eu quero mudar um pouco. Eu quero entrar nessa festa. Eu quero estar nesse bolo. Eu quero, por exemplo, ser o Atlético do Paraná, que está disputando uma final de Libertadores. O Corinthians, apesar de todos os problemas e crises, está aí disputando um título, sendo postulante a título e, por detalhes, não foi campeão da Copa do Brasil, com time veterano, com Cássio, com Fagner, com Gil, com Balbuena, com Fábio Santos, com Maicon, quase aquele time do Corinthians foi campeão brasileiro, com Renato Augusto, um time veterano, um time velho, mas que mesmo assim conseguiu lograr um grande êxito. Para o Corinthians foi fantástico, mas foi o último campeonato que o Corinthians disputou esse ano, porque no brasileiro não tem muitas chances, já tinha sido eliminado em outras competições, na própria Libertadores, mas é triste você ver o Palmeiras, o Corinthians, o Inter brigando ainda, você ter o Atlético Mineiro ano passado brilhando, você ter aqui no Rio o Fluminense campeão carioca, o Flamengo disputando sempre títulos, e o Vasco nessa situação. Eu sei que é duro, é complicado, é uma sensação estranha, um amargor, porque a gente quer estar ali, a gente quer disputar, e a gente vê que não é difícil, porque eu vi por amigos, eu não vi o jogo, eu estava no ar, que Flamengo e Corinthians fizeram um jogo ruim, e eu já vi o Flamengo jogar esse ano partidas piores do que aquele ano de 2019, quando mesmo assim nós conseguimos jogar aquele 4x4 com eles, com coração, o que prova que não há uma dificuldade gigantesca se você tem planejamento, se você tem organização, se você tem capacidade financeira e se você consegue montar um time minimamente competitivo. O Corinthians é uma prova de um time que eu acabei de escalar aqui, cheio de jogadores mais veteranos e que conseguem chegar a uma decisão, porque é uma competição eliminatória, mata-mata. Isso pode acontecer. A gente tem exemplos claros do Atlético do Paraná, que tem investimentos médios, que não tem jogadores de altíssimo nível, jogadores internacionais, e está aí, chegando mais uma vez, já foi bicampeão sul-americano, está chegando a uma final de Libertadores, tudo por conta de trabalho, de organização. E essa reflexão que eu queria trazer a você, torcedor, se isso for de alguma maneira amainar a sua chateação, o ano de 2022 também não foi um bom ano para o Vasco. Não foi porque nós não estamos acostumados a mais um ano disputar a Série B, a mais um ano sofrer no final. Diferente do Cruzeiro, que já está aí há 8, 9 rodadas campeão e senhor de si na classificação, o Vasco ainda depende de 3 rodadas finais, já podia estar decidido há mais tempo. Dependendo dos resultados do final de semana, estará encaminhado, mas provavelmente talvez deixe para a penúltima rodada do campeonato uma definição que já poderia ter sido feita há mais tempo. Por isso, não foi um ano de 2022 bom, tranquilo. Campeonato Carioca a gente não ganhou de nenhum grande, fomos eliminados pela Juazeirense, sofremos as 10 primeiras rodadas com a ilusão de um time que, apesar de somar pontos e hoje reconhecermos ser importante, porque o Vasco tem hoje de gordura, mas foram 10 jogos ruins com o Zé Ricardo no comando. Depois nós tivemos uma lacuna de 18 rodadas por conta de treinadores que não eram treinadores, muito por conta também da lacuna da política do clube, que nos privou de ter, de repente, a SAF mais cedo. Mas o próprio clube brigando entre si, brigas políticas comuns ao Vasco, gente brigando para que a SAF não entrasse. E a gente tem um momento agora de calmaria, pelo menos na questão administrativa. Nós temos salários em dia, perspectivas, mas o mais importante ainda não veio, que é a classificação. Tudo isso não será bom se a gente não conseguir o mais importante, que é o acesso à primeira divisão.
Então, o ano de 2022 também é um ano duro para nós, também é um ano complicado. Mas eu acho que, por mais que seja complicado falar isso, vamos focar nesse momento. Vamos canalizar as nossas expectativas e nossas esperanças sem de maneira nenhuma nos apequenarmos, sem pensar que o nosso grande herói é o Raniel. Eu sei que é difícil, porque a gente já viu ali naquela posição os maiores jogadores da história do Vasco jogarem. E hoje o Raniel é o decisivo, o jogador que tem 10 gols, é o artilheiro do Vasco na competição. É um jogador que pode bater um recorde, ou poderia bater o recorde de gols do Germancano, que é o artilheiro da Série A jogando pelo Fluminense. Sai do Vasco, vai para o Fluminense, faz muitos gols. É também uma dureza. Para muitos, não. Porque o Germancano, por exemplo, foi um fracasso na questão de decisão, quando foi bater pênaltis. Então, eu acho que a gente tem que... Não é relativizar o momento ruim. É apenas ter uma perspectiva de que faltam 20 dias para a gente ter um grande futuro, porque eu não tenho nenhuma dúvida disso. Porque quem está no Vasco hoje está muito afim, está com sangue nos olhos, está à vontade de dizer: a gente vai fazer alguma coisa boa por esse clube, a gente tem que fazer alguma coisa boa por esse torcedor. Eu ontem fiz questão de mandar uma mensagem ao Paulo Brax, depois do jogo, e disse a ele: boa sorte, que ano que vem sejamos nós. E eu acredito muito nisso, acredito. Acredito que a gente possa ter essa felicidade, que a gente possa ter essa alegria, que a gente possa competir. Porque o torcedor do Vasco, eu sei que você que está me ouvindo agora, você quer ser campeão, claro que quer, mas você quer brigar. Você gostaria de ser o Corinthians de ontem, disputando uma final, que é algo que a gente não faz. A gente não está nem ali, a gente não chega nem na porta das festas, a gente não tem dinheiro para pegar um ônibus para ir para as festas. E agora a gente comprou um carro e a gente consegue ir na festa, talvez, né? Precisa ser convidado. E o nosso convite talvez chegue daqui a 20 dias. Por que não vestir uma roupa mais bonita? Por que não investir numa boa aparência? Cortar o cabelo, fazer a barba, ou então comprar um bom vestido, você mulher. Quem sabe a gente não vai estar nessa festa em breve? Talvez seja pouco eu dizer isso agora, eu entendo você plenamente, entendo, entendo muito. É claro que a amargura eu já tive muitas. Em 2019, quando o rival foi campeão da Copa Libertadores, foi um dia muito ruim para mim. A gente estava ali no início do canal, foi muito triste a gente ver do jeito que o Flamengo foi campeão em cima do River Plate. Complicado... duro, porque por mais que a gente esteja num outro nível, que a gente esteja numa Série B, eles não nos esquecem, porque eles sabem da nossa força, eles têm receio da nossa volta, desdenham da gente o tempo todo, claro que desdenham. Ontem mesmo recebi mensagens de amigos dizendo: poxa, o Vasco ajudando, hein? O Matheus Pérez saiu do Vasco. Erraram até, porque o Wagner não saiu do Vasco. O Wagner foi jogador que veio para o Vasco do próprio Corinthians. Mas eles não esquecem da gente. O Vasco é muito grande, gente. O Vasco é gigantesco, o Vasco é muito forte. O Vasco incomoda todos eles. E eu vou dizer isso aqui: a sociedade não está preparada para a volta do Vasco. A torcida que o Vasco tem, a camisa que o Vasco tem, o que o Vasco movimenta, o que o Vasco incomoda, o que o Vasco incomoda tribunais, o que o Vasco incomoda comentaristas de televisão, o que o Vasco incomoda os comentaristas de arbitragem, o que o Vasco incomoda a arbitragem. Eu vi ontem a questão do VAR, o Rodrigo Guarizo, no domingo, claramente, olha, ele já dobrou a perna dizendo do pênalti do Alex Teixeira, e alguém disse a ele do lado: olha, foi pênalti, cara, tem que dar um pênalti, não tem como, é o sistema que briga contra nós. Mas olha, eu vou dizer uma coisa para vocês, eu falo do fundo do meu coração, eu lutei a minha vida toda contra o sistema, e o Vasco me salvou, e eu tenho certeza que você também. Eu ontem recebi um vídeo do Emerson Rocha, do filho dele, chateado, triste, porque estava vendo o jogo do rival contra o Corinthians e estava torcendo para o Corinthians. Olha que coisa incrível, o Corinthians, que também já nos tirou títulos, que já também na mão grande já ganhou muitos jogos do Vasco, e muitos torcendo para o Corinthians. Eu quero que os dois se estrepem, eu quero estar lá para ganhar dos dois, eu quero estar ano que vem na Série A, ter esse prazer.
E eu acho que a gente tem que se travestir dessa esperança. É o que eu passo para vocês. Eu sei que é difícil, volto a dizer, é um sentimento duro, cara, é uma coisa difícil a gente ver os outros prosperarem. Mas isso é um sentimento ruim, é um sentimento de inveja. Não tenham inveja. O Vasco é demorado, o Vasco é difícil, mas foi assim a vida toda. Foram 124 anos de luta, desde a nossa história de construir estádio, de não jogar, de não poder botar negros, não poder botar operários, de várias vezes ter jogos tungados, lances estranhos, é o Castanheira que não vê a bola bater dentro do gol, é papeleta amarela, enfim, tem muita coisa por trás disso. Mas não é mais gostoso quando a gente ganha, quando a gente vence? Cara, eu quero muito acreditar nisso, porque eu sempre digo isso para vocês, eu confio muito no cara lá de cima, confio muito em Deus. Claro que Deus não ganha jogo, não há, eu não peço isso a Deus nunca, eu só peço que as coisas sejam justas, porque eu acredito que há uma lei geral, divina também, que cada pessoa tem um motivo para ser alegre. Cada pessoa paga os seus pecados, cada pessoa tem os seus momentos. E é impossível que o nosso momento não chegue, é impossível. Nós já tivemos em 2011 aquela conquista da Copa do Brasil, que nos trouxe grandes alegrias. A gente já teve dois campeonatos cariocas que, para mim, pouco representaram, 2015 e 2016. Mas eu quero acreditar que a gente vai ter um grande momento, a gente vai voltar a ser muito grande. A gente vai voltar a ser muito grande nas conquistas, porque grande a gente sempre foi, porque a gente incomoda. A sociedade não está preparada para a volta do Vasco. Bote esse mantra na sua cabeça, repita, porque quem te sacaneia, quem lembra você disso, quem liga para você, quem manda mensagem, é porque se incomoda com você, porque sabe que você, quando voltar, vai fazer o mesmo. Porque você sempre fez e você vai voltar. Os humilhados serão exaltados. Acredite nisso. Acredite nisso. Não há como não ter lei de retorno. E a gente vai ter nossa lei de retorno. Eu queria falar isso para vocês porque eu vi muita angústia ontem. Vi muita tristeza das pessoas, dos vascaínos. Porque não que o rival tenha ganho, mas é muito mais por não entender por que a gente não está lá. Tem que entender. Eles têm direito de comemorar. Eles têm direito de celebrar. Eles foram competentes. Eles se organizaram. Eles planejaram. Eles acabaram com as brigas. A gente está aos poucos entrando nesse trilho. E eles sabem também que quando a gente entrar no trilho, vai ser ruim para eles. Vai ser difícil para eles. Como sempre foi a vida toda, a história toda. Calma, calma, faltam 20 dias, vamos torcer, vamos nos unir, vamos orar, vamos ganhar do Criciúma sábado, é a nossa realidade, é a nossa final de Copa do Brasil, vamos ganhar do Sampaio Corrêa semana que vem e acabar com essa brincadeira, para a gente se preparar, para ter um novembro, um dezembro de paz, com muitas notícias. Prometo a vocês que vou cobrar dioturnamente, podem cobrar de mim, contratações, mudanças, jogadores saindo, jogadores chegando, melhorias. Vou cobrar tudo aquilo que foi prometido na SAF. Podem cobrar de mim. Eu serei um representante de vocês para que a gente possa ter um ano de 2023, porque eu também quero. Porque assim como o filho do Emerson Rocha, eu quero também levar minha filha para ver um grande Vasco no Maracanã. Um Vasco gigante. Um Vasco capaz de brigar por títulos, ganhando ou perdendo. Porque assim é a vida. A gente ganha, a gente perde. Então eu quero é isso. E vou cobrar para que as coisas sejam grandes no ano que vem. Para que a gente volte a ter alegrias. Que a gente não se lamente pelo título dos outros. Que talvez a gente fique triste se a gente não ganhar. Mas pelo menos disputar, a gente precisa disputar. Como eu disse, a gente comprou um carro. Vou comprar uma roupa. Que daqui a 20 dias eu vou receber um convite para uma festa que vai ser grande a partir do ano que vem. E é uma festa que eu não quero nunca mais sair. E eu quero que todos vocês estejam comigo, que a gente esteja junto nessa festa, para comemorar, para celebrar o Vasco, que é a coisa mais importante nesse momento, para todos nós.
a gente tem as nossas famílias, a gente tem a nossa vida, a gente tem o nosso trabalho, mas o Vasco está nesse bolo. A gente merece ser feliz e a gente vai ser feliz. Fica amargurado, não. Fica triste, não. Vai passar. Falta pouco. A sociedade nos espera de braços abertos. Ou não. Grande abraço a todos vocês. Uma ótima quinta-feira. Daqui a pouco estou ao vivo com o Emerson Rocha, lá no Bom Dia Gigante, no canal Atenção Vascaínos. Tchau.